O stand-up começou no Havaí. A atividade chegou aqui há mais de 6 anos, mas só agora virou febre. Uma mistura de esporte, diversão e é fácil de praticar. Basta um pranchão de surf, um remo e a natureza. O stand-up pode ser feito por qualquer pessoa. É o que conta Kiko, empresário surfista da cidade de São Paulo, que é veterano no esporte. Não, esse é o esporte, acho que mais democrático do mundo. Qualquer pessoa é capaz de praticar. Qualquer pessoa, ela consegue subir, é muito fácil, a prancha dá muita estabilidade. E você, por mais que a pessoa tenha dificuldade, ela vai tentar uma, duas, na terceira vez ela vai conseguir. Principalmente em água, não sendo no mar, né? Que o mar tem aquele balanço, então é um pouquinho mais difícil. Mas em água doce, assim, é muito tranquilo. Segundo Kiko, existem algumas técnicas no stand-up. O equilíbrio é uma delas. Tem técnica para remar, para você não ter lesão. Mas aí já é num segundo momento, porque no começo você vai subir, vai se encontrar em cima da prancha. Mas na verdade você tem a técnica básica de segurar o remo, segurar na ponta e ficar sempre com os dois pés paralelos junto a esse copinho que é onde você segura a prancha. Você está segurando o remo nessa posição. E estando com os dois pés paralelos, você já está pronto para começar no esporte. Débora é esposa de Kiko. Ela conta que, para acompanhar o marido, teve que se tornar uma adepta do esporte. Para ela, o stand-up vai muito além de uma prática esportiva. É um estilo de vida. Sim, exatamente. Ele ia para o mar, eu cansada de ficar na areia, falei, pô, tem que dar um jeito de fazer alguma coisa também, né? Não dá para eu ficar o dia inteiro aqui na areia tomando sol. E aí, quando começou mais a bombar mesmo o stand-up, eu falei, ah, não, vamos comprar uma prancha, e aí a gente começou a se divertir. E isso foi há 4 anos, e hoje você não deixa de praticar o esporte. Quando está em São Paulo, está lá no mar, quando está em Minas, está aqui no lago, exatamente. Não pode deixar de fazer. Exatamente, a gente está sempre, leva a prancha para lá, leva a prancha para cá, está em São Paulo, a gente está no mar, está em Minas, a gente está na represa. Não pode deixar de fazer. Exatamente. E é muito bom, não é? É uma delícia, é só diversão. Mas não foi só a Débora que virou fã de carteirinha do stand-up. O pai dela, o Elmar, também se tornou um apaixonado pelo esporte. Ele disse que já passou horas em cima de uma prancha, remando. Tem que remar. Pelo menos 2, 3 vezes por semana a gente está remando aqui. Faz uma remada de 1h30, 2 horas, aproveita bastante. Espero o sol baixar um pouquinho. É bom demais. A cabeça é outra. A gente fica bastante descansado e... Pronto para trabalhar. Pronto para começar a semana na cidade. Existem vários tipos de prancha. As maiores e com pontas são indicadas para remadas de longas distâncias e competições. Tem aquelas arredondadas para as ondas. Tem ainda as híbridas, que podem ser utilizadas como mista. Essas são indicadas para os iniciantes. Já o remo, a recomendação é que ele seja 20 centímetros maior que a pessoa que está praticando o esporte. Esse esporte ele é fantástico. Por quê? Porque ele é a mistura de esporte com lazer. Quando você está remando, você está sentindo prazer, na verdade. E está fazendo exercício físico. Mas quando você rema, você não se... Não é, a gente costuma brincar que é uma academia que você gosta de ir. Porque você sai remando, você não está ali de saco cheio, ou, sabe? É, você está tranquilo, vai remando, você faz seu esporte sem ver. Eu aproveitei a oportunidade para conhecer de perto o stand-up. Apaixonado pelo esporte, Kiko montou uma revista especializada que conta tudo sobre o stand-up. Ele disse que este ano será realizado o Mundial do Esporte em Maceió, Alagoas. Isso mostra que o stand-up veio para ficar. Esse ano a gente vai realizar pela terceira vez uma etapa do Circuito Mundial aqui no Brasil. A gente fez os últimos 2 anos em Ubatuba, no litoral norte paulista. E agora esse ano a gente vai fazer no último final de semana de março,
e o primeiro final de semana de abril, duas provas do Mundial lá em Maceió. E vem todos os melhores atletas do mundo, é um campeonato super disputado, é muito emocionante, é muito legal de ver.